Estou a mandar, estou a mandar. Desejo lindinho. Mês lindinho ou não? Tem ninguém? Sou eu? E tu? Basicamente. Quero. Aí, lindinho. Você é o teu community manager. Só merda. Não sei. E agora aparece com Flávio Batista. Tá bem, não pode ser. Tenho que mandar outra vez com o Vitor Lu aí. Burro 256 burro burro já viste caralho um youtuber como ah, não posso dizer palavras. Não, obrigado. Não, mas como o meu youtuber favorito diz, eu não gosto de dizer as neiras nos vídeos. Vão para aqui.
Por acaso tenho dois youtubers favoritos. O segundo não vou dizer qual é. Sou eu. Não faz não. Eu sei que é teu segundo, a tua segunda youtuber favorita. É pá, a gente nem precisa jogar, ficamos só por aqui. Acho que sim. Tenho os meus dois youtubers de estimação. Oxi. Olha, parece que temos um lindinho. Ei, NetWeb, és lindinho. Diz lá se és lindinho, NetWeb. Mas vejam os vlogs do Bom Para Aqui, também gosto bastante. Também curto bem dos vlogs de Bom Para Aqui. Gosto de saber como é que é tipo a situação de morte das pessoas. É tipo, eu quando vejo os vlogs deles vou àquele site para apostar nas mortes das celebridades. Ai, então o Lui, onde é que ele anda? Olha só, agora que eu reparei, tipo, a cover tem as capas todas, mas atrás só tem a minhoca à frente. Ah, do jogo. Sim. Naquela. Epá, a Pá. sleeve é bué da louca, meu. Essa sleeve é linda. É desta edição que traz. Traz cenas do Rocket League. No outro dia estava já com o Louis e apareceu um carro do Rocket League. Do nada. Lol. Deixa-me tirar este autocolante que diz isso, que isto não me interessa para nada aqui, fica feio. Goat Simulator, Brawl Force, PD2, Saints Row 4 and more. Mas quais capas? Aí, olha, o NetApp diz que é lindinho e se quiser tem aqui ação para a Playgirl, bora. Mora, dá-lhe. Worms, Worms. Worms, olha, a gente vai fazer o live stream mais filosófico que existe no YouTube com este jogo. Acho que fazer um live stream do Worms sem o Worm, Claro, basicamente. exatamente. Porque a essência não é jogar, mas é o ser jogado. Porra. Ah, olha, o Luiz diz que não dá. É um pouco mais alto. E na Vita não dá. Não dá para estar em party na Vita. Não dá para estar na party na Vita? Dá. Ah, não. Tipo, podias estar a jogar com o Remote Play e estavas na Vita só na party. Ah, pá, não, não dá. Ou dá? Dá. Não, não dá, não. Tá. Dongle. Ai, então olha, entra aí no Worms, que a gente agora quer é falar de filosofia. O que se quer agora é falar de filosofia, a jogar Worms. Já lhe mandaste convite, Flávio? Já. Já, Lindinho. Estou. Yo. Ai, foda-se o quanto está-se a peidar, meu. Ai, foda-se. Flávio. Já tinha mandado há bocado. Manda outra Está vez, a ver? deve ter ido abaixo, já passaram 5 minutos. É um burro. És mesmo burro. Já. Estou a enviar o segundo convite. Bora, Luay.
Queres um iogurte? Partilhem a live, porque se esta merda chegar aos 20, às 20 pessoas a verem, eu vou fazer um giveaway. Fala Eixe, sério. Espetáculo! Fazer um giveaway. Ei, se chegarmos às 20 visualizações, fazemos um giveaway da saúde bumper aqui. Despachem-se que está quase a acabar. Não, estou a falar a sério, estou a falar a sério. Fazer um giveaway. Ai. Fazer um giveaway da saúde dele. Está quase a acabar. E olha que vai ser um jogo bom. Isso. Já te mandei dois convites, meu. Sai daí. Eu é um paladino. Meu paizinho é um paladino e nunca desenho uns cabrões. Não. Bora, Zés. Não, já estamos o jogo está aqui. Vais pôr que mapa, Flávio? Aí. Este está aí. O Oriente. Aí, vamos fazer lá o Akba no Oriente. Olha, Flávio, o Tali tá vai fazer um giveaway da edição colecionador do Legion. Tens que escrever a Legion Me, please. Bora, Zés! Agora, como é que se joga isto? Que eu já não sei. Ainda não joguei. O quadrado é para disparar, o círculo é para veres o menu, o X é para saltar. Vê-me um menu, mas é. Partilhem em lives, Zezocas. Oh, olha ali o Artas, já. Oh. Manda um bujardão aí nesse. Aí é o Chiquinho. A minhoca não é preta, meu, é branca. É o Chiquinho Jackson. Fire in the hole. Hi. Corno. Oh, corno lance. Leave me alone. I'll be on the beach. Sou eu? Que é isto? Não, que é este? Baixa a televisão, caralho! O que se passa aqui? Está bem alto, meu. Sou muito tradicional. Tu até estás com o capacete de 10 volt, meu. 10 volt? Ei, foda-se, não é isto que eu queria fazer, meu. Não é isto que eu queria fazer, meu. Tu achas que é enorme também? Quem é gestor? 10 volt? É, metes nomes de personagens de Warcraft, depois metes um seguido. Claro, sou eu. Eu sou o herói de Azeroth. Let's go. Che, a caixa falou para o pé de Chiquinho. Chiquinho, é para o preto roubar. Tá, obrigadão, NetWeb. Fica bem, NetWeb. Olha o Lui. O Lui agora está a contemplar o mercado da Ribeira. Está mesmo a curtir o worm dele ali. Xê! Até logo! Olha, bom trabalho. Pá. Olha o bom por aqui, matou. Aí, vamos todos ao bom por aqui. Bom por aqui tem que ser o primeiro. Olha, bom, entalou-se. O que é isto? Que merda é essa, meu? Isto é veículos. What the fuck, meu? O Chiquinho! O Chiquinho está a dizer o que ele fez. O Chiquinho!
Um dia normal na vida de Chiquinho. Burro, mano. Vai deixar isso aí ao pé de mim. De Chiquinho. Chiquinho está-te a roubar o coisa do helicóptero. O que se passa para aqui? Gambino. Oxi! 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 Gambino. Oxi! Ai, vamos por aqui. Stupid. Ai, eu mato o bumper aqui. Sabes que as ovelhas agora saltam os obstáculos? Assaltam? A gente não quer que saltem os obstáculos, é tu. Ei! Crime. Ai, eu é que perco a da vida. É que oh! Sabes quem é este, Flávio? Não estou a ver o nome, peraí. O Magni. Não. Pera, foda-se, como é que eu uso esta merda? Quero usar o... Warcraft. Oi, que dá pinça, pico. Como é que... Como é que agora tiro esta porra? É? Deixa de ficar de arma, carrega no círculo. Não, já troquei. Eu agora quero é... largar o jetpack. Ok, ah, já. Então... Já percebi. Até logo! Ah, o que é que fiz? Ai! E foda-se. Ai! Suicida-te. Que é isso, meu? Vocês têm crafting, eu não tenho. Tens, carregando o círculo e vais ao crafting. Ah, pera. Posso craftar mesmo? Ela! Ei, não sabia, meu. Xê! Quebrão! Ixi, dois de vida! Está com o Flávio, seu corno! Não, pode ir lá para aqui ver! Ixi, pão por aqui! Saltas e isto explode tudo! Epá, foda-se que é um pé doce outra vez, meu! Ixi! Agora até vais chorar aí, velho. 3, 2, 1. Porquê em mim? Vai daqui até Setúbal. Don't shoot an officer of the law. Ai, não é justo. Patrol in the streets. Não é justo é teres-me comido o iogurte de peso. Isso é que não é justo, da Danone. Pera. Pai, esse aí está mesmo solitário, esse worm. Então... Ei, não tem alcance. Vou-me foder. Phonix. Cara, olha que se foda. Ah! Toma! Toma! Ai, cara. Grande Carla Pinta. Foda-se. Não tens que foi? Muita merda por causa do jetpack, meu. Pá, burro. Então. Não! Oh! Não vais fazer o bumper aqui, meu. Bumper! Por que não abriu uma cratera quando ele caiu? Gandabash que esta livestream vai levar. Ai, foda-se. Eu vou levar uma da reportes por causa disto. Achas? Eu não sei. Não sei quem é que é o bom por aqui. É essa minhoca para mim. A tua sorte é que ele quando vai carregar no rato para carregar no report
ele carrega nos dois botões ao mesmo tempo, então abre sempre aquela janela do. É que burro, meu! Que burro! Sabes o que é o melhor disto tudo? É que tens os worms todos juntinhos. E tu nem... Aí é o Chiquinho! Aí dá-lhe o Shoryuken, Flávio. Dá-lhe um Shoryuken da vida. Yeah. Até a Alice diz, opa! Onde é que tu vais? Deixa-me em paz! Não! Quieto! Olha aí as minhocas dele! Não! Deixa-te de merdas! Tu vais! Não sei. Okay. Estou ali sem destino. Sem o rumo certo. Estou a deambular. O que é aquilo? Estou a deambular pelo mundo. É um mecha. Um mecha? É um mecha, sim. Mecha Freezer? Não, não. É o mecha aqui. Não! Ah, estava a ver que tinha mecha, usado... Mecha. Bumper mecha, vá. Então. Por que é que ele não usou... O que aconteceu? Ricardo, tu és piu-piu. Tu és piu-piu, só para que saibas. O que aconteceu? É pá, mesmo burro, meu. Ah, puxou piu-piu. Oh, esse conhecido. Não o conheço de lado nenhum. Esbuei piu-piu. Oh, man. Vocês deviam passar o turno, meu. Eu não sei o que aconteceu. Aí, foda-se. Epá, foda-se. Epá, não é justo, meu. Isto passou-me o turno, meu. Eu estava a tentar usar o jetpack. Ixi, vai dar report nesta shit. Manda, bro. Vá, caralho. É assim mesmo. Bora que isto aqui é... Aí, vamos... Caburro! Ai, caburro, meu! Burro! Aí, vamos ser como aos outros e dizer que isto é. Isto vai ser uma live stream bem tóxica, só porque sim. Aí, será que acerto? Eu já estou a morrer para a vida, é uma cagar, se digo merda, meu. Como é que eu saio daqui? No triângulo. Ok. Foda-se, vê se desta vez o gajo me usa isto, meu. Tá, caralho, estou sempre a enganar. Ai! Ai, ai, ai! O que é que eu estou a fazer? Não! Que burro, meu! É pá, fogo! O que é que consideram um jogar coisas de homem? Olha para isso, estás de pau feito. Coisas de homem, isto era à noite, um gajo ir ao Overwatch, a homem. Eixe. Manda a ganda beijar-te com a Tracer. Não, por acaso não gosto de jogar muito com a Tracer. Não, à noite vou... Sabe quando é? Ai, Chiquinho! Aí é preto, não sabe nadar, meu! O preto não sabe nadar! Oh, Luís, onde é que foi o Chiquinho? Onde está o Chiquinho? Caralho! Ai, por falar aí no caralho! Ai, vocês já viram aquele filme? Aquele filme dos Monty Python, o Holy Grail? Sim!
Não. Como não? Como é que ainda não viste os Monty Python Holy Grail, meu? Isso é cultura inglesa, meu. Aí eu mando a ganda tactical no que aí em baixo. Não, não mandes para mim, não mandes para mim! Está quieto, vai corno. Vai para o Lich King, caralho, vai para o Lich King. Está quieto, cornulante. É pá, cornulante, meu. Um corno. Ixi, olha ali, vai. Ixi, vai foder a corno, olha aí, tumba. Ixi. Vou alguém dar a bujar, meu. Ainda bem que esta merda está gravada. Porra. Já não tenho vida nenhuma, meu. Vocês atacaram-me depositadamente. O que é que estou a fazer com isto, meu? Queres um conselho? Diz o Mecha, salta e pressiona quadrado. Ele manda tipo assim um passo no céu. Vou por aqui. Vão por aqui. A ver como fui teu amigo agora. E tinhas saído daí no processo. Mas, não, não me deixou, perdi vida. Ei pá, foda-se caralho do cão, meu. Sempre a cagar. O Louie é aquele gajo que não personaliza os bonecos do ano, meu. Olha esse tipo de gente. Ai, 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 o bumper aqui, meu. Foda-se. Ah, está vivo, caralho. Caralho, Titanic ainda está à borda. Se for o bumper aqui, agora está mesmo fodido tudo, cara. Oh. É. Ei, foda-se que cheiro, meu! Caralho, cão! Ei! Dá tal de suicídio! Chore, eu cão! Tatapuca! A tatapuca! Isto não morre! Ah, filho da mãe! Protecting your neighbors! Onde é que eu estou? O que é que faço? O que é que eu faço aqui? Pá, faz o que tu quiseres agora. Estou morto de qualquer das maneiras. Ainda tu vais ganhar. Vou. Espera aí que vou já. Queres ver? Eu faço já a merda. Ai, ai, engano-me sempre. Oxe. No botão. Ganhou. Ah! É pá, não me matem, meu. Deixem-me estar no jogo, por favor. O quê? O que é que este gajo está a rir? Ei, Gambino! Vai mandar um bujar daqui para fora? Ai, é pá, foda-se. A seguir vou pôr uma caverna. É um burro. É um burro. Ai, agora cai. Podes quebrar. Aí vai cair fora d'água. Ah, não. Olha, músicas sub. Obrigado pelos sorrisos. Grilhão. Oh, caralho. Vendeu sorriso, puto. Isso, dispara para aí. Tens um gajo preso ali na casa e só agora é que me lembrei. Estás a ver o helicóptero também. Time for me to put this to use. E o gajo está a 4 e eu não consigo ver. Está dentro de casa. Tática defensiva.
É tática defensiva, não quer saber? Gambino 69. Boring. Ninguém me toca. Caralho. Olha lá! Epá, não, deixa-me! Epá, foda-se, Lui! Foda-se! Epá! Epá, foda-se! Epá, foda-se! Epá, foda-se! Foda-se também! Foda-se. Não é justo, meu. Também é justo ser lindinho. Não! É mesmo um parquinho. Aí já sei o que é que vou pôr nas tags do vídeo. Só posso pôr uma assim. PGP. Foda-se. Na merda. Se passa para aqui. Ah lá, despacha-te lá a matá-lo. Isto é dos poucos jogos que nunca mudou a forma ao longo dos anos todos, para não? Agora mudou. Não, acrescentou coisas, mas a forma é sempre a mesma. Ei, vai lá outra vez. Assim, que burro, mano. Já foste, meu. Não dá para eu ressuscitar? Eu tenho o Arthas, meu. O Arthas ressuscita. Ou não? Me suicidar, que se foda. Não. Não! Que burro, meu! Que burro! E que burro! Foda-se! Ah, que mal jogado, meu! Foda-se, ninguém apanha caixas, está-se tudo a cagar. Ready! Já lembras disso? Make up your mind! I'm outta here! Que burro, meu! Yeah.
A Itália está a fazer mal ao Souls quê? Mais 9. A gente já está farto desse daí, senhor. Normal, é a única que ele faz. Aí, a foda-se também, não era preciso tanto ao Flávio. Baby Johnny. Aí, ó Luís, tu não ganhas isto, meu. E eu vou para aqui que vai acabar com o jogo. Oxi. Ele mata-se agora também. É, vai para o meu buraquinho, vai. Para onde? Foda-se, meu, isso é muita técnica. É a técnica para levar o gestor outra vez? Eu nunca percebi como é que se faz isto, meu. Acho que nem eu. Deixem lá esta merda que me vão partir na sua vida, querida. Ups, foda-se. Da UFC. Claramente conteúdo interessante. É? Aí, empata, Flávio, empata o jogo. Já. Isso não chega, acho eu. Não, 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 não. Cabu! Ai, que sorte! Ah! Ai, que burro, meu! Ai, que burro, meu! Foda-se! O Vita fica porra! Eu devia ter ficado lá, caralho! Carica burro, meu! Cabrão! Ai, foda-se! Que burro, Flávio! Que burro! Ai. Foi mesmo burro, meu. Mete outro mapa. É? É um fodido. Eixe. Não era nada bueno. Um gambinho. Pessoal, está uma pessoa a ver a live e sou eu. E eu? Tu não contas, a Joana. Ah, ok. Morri. Surprise! Vê lá aí. Vê lá aí. E primeiro? Vamos mandar uma cena para o Facebook de cada um de vocês. E morri. Não é, tem que partilhar ainda. Epá, fogo. Porta de paraíso. Adidas. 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 E que grande a bofa. Uxi. Bofa lhudão. Che. Let's go. Epá. Agora, isto tem veículos, este mapa? Que é aquela torre? Neste estouro. Agora é um edifício. Oh, boa, olha. O que é que o edifício faz? Podes ficar lá dentro e os outros não te veem. Ok.
E cá, burro. Não! Não! Ah! Que sorte, meu! Saltei para cima de uma mina, só que ela não está ativa. Não. Quieto. Como é que isto funciona? Caralho! Não, sim, ok. Let's see if we can get a good shot from here. Deixa ver, não lhe vou acertar. Ai! Consigo! Ting! Ai! Ai, ai! Quem apareceu ali? Agora tem que fazer uma gincana para chegar àquele caralho. Onde é que tu estás? Não estou a ver. Crafting material. Tá. Tô. Como é que sais da pirâmide? The fuck, isso dá para entrar na pirâmide? O meu boneco começou na pirâmide. Epá, não, deixa-me em paz. Sai daqui. Epá, cabrão, meu. Cabu! Toma, burro. Ah, agora é que eu vejo aquilo tem interior. É boi da louco, zonas escondidas. Epá, porra, porque é que tem que ser aquele? Macaco Chiquinho Macacão Chiquinho O Tarzanzão Tarzan da borda. É o herói. É o herói da infância do... Ai. Ei, um buraco com 42 polegadas. Um cotão. Eish, posso usar com o Daniel Couto aqui nesta live? Como é que esta merda não salta mais? Não vou usar com o Daniel Couto. Se é bem da mal usar com o Daniel Couto, vai acabar a vida dele sem ver uma tenaça. Que é burro. Boa. Olha, bom, para aqui é o Watchtower. Que é essa merda? Plane Troll. Epa. Supplies are here. I'm on it. Oi, Pachiques. Chique Brique. Só Flávio, és lindinho. Mas és lindinho ou não? Isso. Que burro, meu!
Que burro, meu. Wish this had turned up sooner. Bobby on the beat. Não. Those night shifts take it out of you. Por acaso eu esqueci-me que não posso fazer craft. Merda. It's about time you were caught, sunshine. É que é burro, meu! You missed. É que é isto? Aí ao ponto, Chiquinho no ponto. Chato, meu. E que burro, meu. Burro. Um churrasco. Não, foge. Ah, o quê? Epá. Que burro, meu. Ao menos apanhava a vida. Mas eu já estava aqui a preparar aqui uma arma para vocês, mesmo top. Epá, eu posso craftar enquanto não estou a jogar, ok? Eu percebi. É. Aliás, só podes craftar enquanto não estás a jogar. Ah, é? É isto. Opa. O que é que foi aquilo, mano? Crime fought back today. Como tu craftaste isso? Onde é que eu vou buscar itens? Chiqui briqui. Não. Quer sair daqui? Ok. Ok. Será que eu quero isto? Não. Taking an alternative route. Tem que ser com calminha. Não! Ah, mas não sei usar a corda, meu. Passos sensíveis. Passos a balançar de uma corda sem medo nenhum. Ei, cancro.
Então. Eu atrofio-me bem nos comandos disto, meu. Por isso é que eu estou sempre a perder. You'll regret that. Leave me alone. Yes, sir. Opa. Pick one. Nice. Ei, foda-se. Ai, o que é que eu estou a fazer? Onix. Não caí. Então! Estou preso! Yeah. Se foda! Estou preso! Caralho! Estúpido! Oi, enganei-me! Está aqui no caralho. Onde é que tem que ir, meu? Tens o Lui ali dentro, mano. Porquê em mim? Sou burro. Is it? Is it me you're looking for? I can tell it in your eyes. Ah! Ah, foda-se outra vez, meu. Eu? I can deploy on the street. O que se passa para aqui? Taking an alternative route. Pursuing by rope. Não! Watch it. Que irritante, meu! Nearly cuffed myself there. This'll do. Hey. Onde é que eu vou buscar estes itens? Ah, ok, já percebi, tenho que fazer dismantle. Epá! Então.
Arambe. Sim, que salto para Arambe. O gajo não deixa fazer um dismantle por turno? Flávio, só posso fazer um dismantle por turno? Acho que sim. Ok. Lui, big salt for a run. Yeah, só podes fazer mass and crafting por turno. Aí mesmo num cu do gordo. Ei, pois sou eu. Foi, esqueci. Isto não é um tático no look que um gajo possa chamar? Sim. Eu não sei jogar Worms, meu. Nunca soube. Eu jogava Lemmings, não jogava Worms. Epá, eu gostava que todos os meus não viessem fazer spoiler de Dragon Ball Super, adorava. Não! Epá, foda-se, enganei-me outra vez, meu. Não é justo isto, não é Gambino. Espera. Isto não é justo, meu. Quem é que foi dar spoiler do Dragon Ball? Há uma malta que deixa de fazer spoiler do Dragon Ball. Não viram quanto é que aconteceu hoje? Boring. Vi. O que te fodas? What the fuck, meu? O canalizado mais famoso do mundo. Lá vou, está fora de jogo. Eu fiz esta banana para quê? Para isto? Para eu sair do jogo. Vou dar rage quit. Mas olha, filosofia da vida. O importante... O importante, sabes o que é? A filosofia da vida? É ser... Não estás contra mim, não estás comigo, estás contra mim, mas tu tens de estar comigo. Por favor, apoia-me nesta opinião. Pode ser? Eu não vou fazer dismantle esta merda toda. Se eu fizer dismantle agora, isto conta para o próximo jogo? É. Um round. Até depois mete um duas em dois. Aí é, mas ó Lui. Sabes o que é fedido? É ficares com a alcunha do tamanho da pila dos outros. Juninho!
Nunca esbarriga o caralho. Let's go. E não mata. Se quiseres outra melhor cagar aqui na minha. Ai, escolhi ver animes, já deu bronca que a caixa mistério tinha animais lá dentro e a caixa não tinha buracos para respirarem. Ai, burros. Burros. E o que eu digo, meu, este live stream, se alguém apanhar isto. Fazes lindinho. Olha, o El Corte Inglês está com aquelas pokebolas em forma de powerbank. 30€. 30€, 6000 mAh. Agora só compro uma de 20. Está a fazer live. Vou fazer live stream, pá. João, obrigado por estás aí. Tem um João? Quem é amigo? Tem um João. João Diodato. Diodato? Yeah. Um protáctil. Estou acabando. É um burro, meu. Olha aí o gajo. Quem? Ai, que é burro, meu. A dar cabeçadas no teto. Oh, é o que ele gosta. Ui. Onde é que gostas de dar cabeçadas? No way. Ixi. Epá, mas vocês dois estão-se a tentar engatar aqui no jogo ou quê? Tanto tempo, meu. O que é que este burro vai fazer? Olha o que o burro vai fazer. Olha-me este burro. Que é burro, meu. É mesmo só para gastar. Não é burro. Como é que é, João Diodato? Então, vamos puxar mais pessoas para ver isto, João. Isto aqui é o live stream filosófico. Filosofia da vida é não ser corno. Não ser culto. Oxi. Isto é que está a fazer. Estava a ver que não usava. Eu mando aquele estorno no BEF. Adidas. Manhanhese. Tens que ver o gajo com a cena de Napoleão. Vai dar merda, não? Não! Que burro! E
Cabrão, ias levar com a banana para o cu acima, caralho. Porra, eu não faço quase nada, meu. Sim. Eis, gostas que tu metas ligeiro? Mano, se falas ligeiro. Espera aí. Sim? Não dá, não. Acho que não dá. Tenho que randomizar várias vezes. Mas este aqui é fixe. Tá bom, mete o dedo. Ganda pau. Ei, não. Bom, agora vou ser ganda pro a jogar isto. Tenho que começar primeiro. Vais ver. Grab it. Ready. É, não fui primeiro, não vou ganhar. Se fosse primeiro eu ganhava. I'm out of here. Watch it. Deus, vult! Olha que amorosos. Ah! Aish! Porra! Bomba! Oh, movimento sensual! Bem, ainda vou ao Intermarché comprar jantar. Não, mas logo. Taking an alternative route. Careful now. Ai! Eu estou contra quem tira à frente. Mais para cima. Ih! Ah! Olha o Donald Trump. Excelente. Na pontinha, que rocha. Hã? Eix! Não pode ser o Trump. Let's go! Este jogo é mesmo lindinho, né? Tem um visual mesmo bonito. O jogo tem um visual lindíssimo. Já, isto só dá um comando por turno, não é? Epa, pô, fogo! Isto é muita vendetta, meu! Que falta de pujança! Ei, não. Epá, é que eu tenho ali uma coisa que eu quero fazer, meu. Epá, mas isto é para me juntar todos ali? Epá, eu vou fazer uma cena bué da estúpida, meu. Eu vou me lixar, mas vou fazer uma cena bué da estúpida. Rapaz, isto vai ser bué de estúpido. Bacana. Na vida real fazia essa merda para te ajudar. Não, ficava com o dedo perdido lá dentro. Olha lá, tens três minhocas todas juntas, meu. Exato.
Não é justo. Ah, tinha estado a esquecer. Onde é que eu vou buscar as lágrimas? Mas agora vai chorar as lágrimas, por isso. Ei! Phoenix Man. Peça merda. Vocês estão os dois contra mim? Só porque sou melhor do que tu num Warcraft, vens logo para atacar-me e o caraças. Has de ser. Pois sou. Melhor que eu só no salto com o Pavara. Onde é que é Tears of Worms? Então, porra, onde é que vocês estão sempre a ir buscar a Holy Grenade? Porque a Holy Grenade vem. Faltam 3 turnos para a Holy Grenade vir. Ah. Eu não gosto de trabalhar sob pressão, meu. Isto dá-me muita pressão. Ah, caralho, não tá. Está mal. Até logo! Cuida, até logo! Bacana. Yahoo! Burro. Move it. Got it. Thank you. Então, porquê é que não te apareceu a vida dos bonecos? Burro. Tentado a esquecer de craftar as merdas, mano. Ah, eu levei dano. Ah, foda-se. O quê? Levei dano. Não tinha sido também. Era, sou eu? Então... Ei, não fica craftado este turno, que merda. Ok, o que é que eu quero fazer aqui? Como é que vejo a conta? Então, porquê é que os teus bonecos já não mostram a vida? Não sei. Algum botão ou assim? Já não consigo ver quanta vida é que tem. O que é que eu fazer? Como aparece a vida? Ah, ok, era no L1. Que estupidez.
Olha, Lui, estão ali todos do Flávio. Limpa aquilo. Estão todos do Flávio ali embaixo, à esquerda. Tens má onda. Ux, eu, má onda? Porra. Ele vai fazer, onde é que ele está? Ei, 5 pessoas a ver a live, meu Deus! Ei, espetáculo, recorde mundial! Xê! Vá, quem está já a ver a live, diga, estou lindinho! Ai ai ai! Quem está a ver a live tem que dizer que é lindinho! Quem é que é lindinho? Ganas bujardo. Está lá no grupo. Entende? O que está no grupo? Quem é que está para saltar com o tanque? Eis, estou entalado, mano. Ah! Não! Aí só achei que estava entalado também, pô. Não que isso dá amnésia. Eis! Epá, não! Cada vez que eu digo para escreverem que são lindinhos, saem um da lei. Isto. O projétil do tanque é direto ou cai? Não sei. Então. Phoenix. Olha que se foda. Justice takes time. Justice reigns from above. I don't have time for this. Não! Muita pressão! Isto é muita pressão! Não! Isto é demasiada pressão para mim! A seguir alguém vai fazer magia. Eu é que vou. Eu não posso craftar. Ah, não tenho. Ok. 3, 2, 1. Cabu. Tá bom. Não acredito. I'll get you. Oxi. Oxi. Sabes o que é que vai ser agora? Olhem granada. Não. Era que eu preciso fazer zoom out nisto. Ei, esta merda tem que contar, mano. Pff.
furo. Era bem feito isso, uma pedra em cima da cabeça e uma taxa de O quê? Que merda é esta, meu? They're over there, you idiot. Oh, fã. Surprise! Let's go! Hey man, onde é que é este Tears of a Worm? Não sei. Vocês têm Tears of a Worm para craft? Cunning. Tens que pôr as opções com tipo cenas para craftar infinita. Ei, jogada defensiva! Ora bem. Então, sou eu, né? Estão ali os dois. Foda-se, man! É, mano, é por causa disto que eu odeio worms, meu. Tu se pega não nos botões. Supplies. Foda-se. Já podia ter ganho esta merda. Alô, Akbar! Careful now! Vehicle incoming! Ah, ele vai me lixar! Let me at him! O que é que o Iman faz? É, pronto, olha o caralho vem fazer. Pô, engana-te, cabrão. Deixa-me em paz. Seu gambinho. Ah, foda-se, ainda falta um tiro de merda. Ia arrebentar com esta merda toda, mano. Caralho. Pensava que já tinha a banana. Time for me to put this to use. Ai, epá, engano. Ah, caralho. Epá, vou trocar os botões disto, meu. Carrei no quadrado para... e matei-me. Epá. Phoenix Man. Carrego sempre no quadrado para saltar, meu. Ai, que burro. Ei, por favor. Eis, que burrão. Não! Ai, dá pé de mim! Epá, caralho, mano.
Deixa-me em paz, Flávio. Não, foda-se, cabrão. Deixa-me em paz. It's all about crafting. I'll have you arrested for that. Budget cuts means we gotta make it ourselves. Será que isto acerta daqui? Não, isto vai me largar lá em cima. Cancelar, cancelar. Vou deixar o trompito. This will surprise them. Boring. Há de ser isso. Chega lá em baixo. Ei! Ah, estava a ver. Mas eu vou experimentá-lo. Patrolling the streets. Não! Epá. É o que eu digo, meu. Eu tenho azar neste jogo. It could be worse. Eu só tenho azar neste jogo. Sim. Hello. Não. Então, Flávio, o que estás a fazer? Caralho. Make up your mind. Agora vou aqui depois. Podes passar o turno, sabes disso? Como é que eu mudo o sentido do airstrike? Ei, que cedo! Pau, fiz nada. Vai skipar o turno outra vez, é, seu porco? Skipa? Ah, treve-te a skipar. How did you ever pull off that heist with skills like that? Bobby on the beat. Mais. Ai, já descobri como é que se faz. Pajó, tu é que és um gordo manso do caralho. Mesmo lindinho, Pajó.
um burro. Tá, me corre. Cabrão! Ah, não consegues! Ah, cabrão, meu! Caraças, Nuno! Epá, a cena é que eu não confio no tamanho da explosão. Vou deixar aqui. O que é que está aí a ver? Aí o pajolante. Eixe, pajolante. O que eu vou fazer esse aqui? Vou-me lixar, mas que se lixe. Ah, cabrão. Ah, caralho, já não tenho. Do something. Ah, já não dá para pôr barreiras. Phoenix. May as well hand yourself in. Officer in action. Ixi. Acho que isto não vai resultar, mas que se lixe. Vou-me lixar, mesmo à grande. Já sabia que me ia lixar. Já sabia. Eu também tinha aquilo para ti. Acabas de estar aqui a abrir-te o buraco para fazer teleporte para trás de ti. Ah. Quer dizer, se eu tiver... Eu agora ia fazer craft de uma barra, ia pôr a barra atrás de ti para fazer o teleporte para trás de ti. Phoenix, man. Mais um. Man, eu queria fazer um buraco, meu, para pôr lá a Holy Grenade, só que tu depois foste lá para cima, meu. Vou fazer um buraco para pôr aí o shot. Ei, o Pajot chama a noob. Ei. Foda-se, ó Pajot, tu perdes com a tua namorada, meu. Ei, meu, mas já é Street Fighter, ainda corre. Já, Pajó, mete like, caralho. Partilha a live, Pajó. Protecting your neighborhoods. Ora bem. O que é que se passa para aqui? Ei, Ray Ice Cube, meu! Ei, Rayzão, meu! O gajo comprou a edição de colecionador do Mafia 3, meu! Quem? Che, o Ice Cube comprou a edição de colecionador do Mafia 3! Yeah, que rei, meu! Yeah! Tá bem, mas foda-se, que máquina. Ready. Não é o Gambino. It's magic. Como é que é o ataque do Rio? Tatatuga! Aí olha um Banksy ali da minhoca.
Ah, aí viste a notícia que acham que o Banksy é o gajo do Art Attack? A sério? Yeah. Porque o cabrão do Pacheco não está na PSN. Não, o pai já está a perguntar porque que o cabrão do Pacheco. Porquê que não consegue ouvir o cabrão do Pacheco? Mas já não tens like, caralho. Just you wait. Um burro. Time for me to put this to use. I'm at the vantage point. Ei, caralho, então. Ah, bom. Não, vai para baixo. Para cima. Para onde é que eu vou? Para onde é que eu vou? Apaga, não pode! Ai, caralho! Não, não, não! Epá, não, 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 não! Não! Não, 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 não! Não, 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 não! Foda-se, meu! Não é justo, meu! Ai, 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 coração. Olha que eu sou. Acho que esse Lu tá mesmo ali. Por que é que isto não tem as armas todas, man? Tens que fazer um com as armas todas desbloqueadas. You've been served, Sunshine. You'll regret that. O que é que morreu? Foi uma controller, acho que estava ali. Ah, já vamos de uma hora e meia de lives, és quase duas horas. Ixi. Entretanto, o Bumper aqui lançou um vlog. E eu aqui. É assim. É, mais um vídeo a falar de doenças. Por isso vou para o canal médico. E por acaso chama-se... Como é que é? Blog 103. Epá, que rei, 103 vlog. Vamos conversar. É um dos vlogs. Ah, tipo aqueles que o Rico fazer e o Tchaikovsky fazem. Com o mesmo título. É porque eu não vejo aqui. Gambino! Chiquinho está vivo! Está no caralho? Sabes o que é que vai acontecer ao Chiquinho? É pá, foda-se, porque é que me tinha que calhar este? Eu lá se faz uma thumbnail toda bonita para a live. Ah. Não! Epá! Engano nos botões, meu. Tá bom. Engano nos botões, meu. O que é que querem que eu diga? Let's go. Passem o turno.
him finish. Revenge. Ó, oh, Luís, quando é que me arranjas aí o boneco do Donaldinho? Estou a ver que estás a vender peluche. Quando é que me arranjas aí o Donaldinho? Quando é que me arranjas um boneco do Donaldinho e és tu a jogar? Hello. Donaldinho! Pô, sabes que é o Donaldinho, caralho? Donaldinho, caralho, o boneco do ventríloco, do Zé Freixo. Bem conhecido. Sempre bem conhecido, meu, do Zé Freixo. José Freixo. Do something. Donaldinho. Quem é que é jogar? Move it. Ah, já aprendeste a fazer o Mega. Pá, isto um gajo tem é que estar sempre a fazer dismantles ou caraças. Base Dost. Hum? Base Dost. Base Dost. Sabes que é o Base Dost? Não. É uma merda, jogador de Sporting. Esse é só as strikes que eu ganhei. Vou jogar pelo seguro. Getting stronger. Careful now. Ainda é estouro. Hã? Seis pessoas a ver a live. Isto é que é? Que é recorde. Quem estiver a ver a live, comente aí que é lindinho. Diga. Tem que ser lindinho. Diga aí que é lindinho. Do something. Lui, és tu? Epá, tinhas mesmo que vir entalar tu. Ai! Foda, epá. Oh man, eu ia ganhar o jogo a seguir, meu. Só com uma jogada. Porque vai fazer série. Vai fazer séries do Witcher 3. Witcher? É pá. Do How Witcher 3? Do Witcher 3. Não sei.
Sou eu e tu. Eu, tu, meu caralho, teu cu. Ah, assistindo, não sei. Aí, mas jogando no meu dread, mano. Da Witcher 3. Olha, vou por aqui, diz que é o único youtuber em Portugal que faz, faz pés 17. Ok. Mete mais minhocas e mete as armas todas. Vê? Este aqui é permite. Então, peraí. Então tenho que tirar do ready. Então peraí. Não, temos que ir atrás, peraí. Temos que ir atrás? Eu vou-vos convidar de novo. Ok. Escuta lá. Ai que nojo. Cheira a cona. Foda-se, nestes 3 jogos só subi para nível 40 pontos de XP, meu. Convite. Bem, está lento. Ah, foda-se, enganei-me. Então. Ter convidado de novo. Ah. Mete bué de crates também a cair. Quê? Oh meu Deus. E foi. Era. Estás a gozar. Olha. Tão bom. Já é. Tens que sair, meu. O Flávio convidou-te. Porquê é que eu só tenho 4 minhocas? Era. Vai ser o mesmo grande da Mayhem. O Mayhem? Vá, Lui. Aceita aí, meu. Aceita aí. Não. Seu corno! Para já onde já foi? Trabalhar. Louis, mete-se ready. Não, não estás.
Agora não vale a pena. Grab it. Yes, sir. Ei, Pajó! Minhoca Pajó. Peraí, porquê é que eu estou com estas minhocas? O que é isto? Oxi! Não, deixa-me! Deixa-me! Boom! Olha com o caralho! What the fuck, man? Agora eu! Tem que ser eu! Yeah. E já sei como é que vou usar assim. I'm on it. Ninguém usa nada. Ninguém mexe as minhocas. Só usam o que há. Espera. Onde é que... Como é que isto funciona? Espera, só estou por um jeito. Espera aí, como é que isto funciona? Ok. Eish! Eish! O que é que isto? Armageddon? Por que é que isto está a acertar a mim, meu? Eish! Campeão! Ai, ganhei o troféu e tudo, meu! Ganhei o troféu e tudo, meu! Vai buscar! Pá, caralho! Sou maior, meu! Oxi! Que pujardão! Ei, morreu tudo! MVP, meu! Ai, eu posso ganhar isto, meu! O Louis foi o seu! Ganhei troféu, meu! Ai, o Flávio, ser meguinho, por favor! Não é justo? Epa! Que foda, meu! Ah, foda-se! Não, isto é bem estúpido controlar a ovelha. Sem meiguinho, então. O que é aquilo? Um helicóptero? Yes, sir. Hi. Não. Então. Para cancelar isto, ok. Então vai, eu sou... Não, não é isso que eu quero. O Armageddon. Não é zona. O quê? Não é zona, usa o Armageddon. Oh, carpete bomb, é velho fixe. A quê? Carpete bomb. Qual é essa? Aqui está. Pá, que se foda. Só se vive uma vez. Ei, já fomos. Eish! Queres ver no meio disto tudo eu morro e tu não? Não acredito, eu vou morrer. Eish! Eish! Que é da bujarde! Oh dear! Pô, estava a ver que não. E é assim que se ganha um jogo. Não ganhaste, empataste. Não interessa. Fui o que fiz mais dano. Queres ver? Olha ali. Segundo lugar. Foda-se. Oxi, olha o dano todo que eu dei. Matei 16, gambino. Pronto, acabou a brincadeira, né? Vá, mas não se pode usar o Armageddon.
Armageddon é demasiado. Armageddon é demasiado overpowered. Ah, pô. Lu, és lindinho. És lindinho. Consigo. A intenção é sempre que assim. Mas estás nua! Vehicle incoming! Tem parte de cima! Olha um carro de Rocket League! Yeah. It's magic! Não se mexe as minhocas! Pá! E tu vais? Por acaso não precisava ter mexido. Acho que me precisava, não me lembrava de buscar assim. Allahu Akbar! Que é isto? Salsichas. Estou bem racista. Estou bem guardafóbico. E algum caralho. O que é Unwanted Present? Experimenta. O burro não sabe o que é. Eu via no Armageddon. Supplies are here. Não, olha, what the fuck, meu. Ok. What? Armageddon. Epa, não. Que é isto? Estou a ver aqui umas pancadas. Mano, que merda de prenda é aquela? Ei! A gente tem que fazer jogos só com Holy Grenades. Ei! Bora instalar o Rocket League. What? Bora jogar Rocket League, caralho. Então, eu compro. O Gambino também queria. Não, agora não, tenho o ovo, foda-se. Pô. Manda o burro, meu. O que é aquilo? É a carpeta. Opa. E aqui? E a prenda não explode, meu. Quer dizer, nessa equipa tens o Moody, o Pajó, o Chiquinho, Bumper Key, DJ 8. Falta... O que é que aprende agora está ao pé de mim? Foda-se. Aquilo lá de arrebentar ao fim no X-Turbo. Phoenix. Estão as minhocas do... Ah, estão ali. O que é aquela coisa azul ali, o Iman? Então, não sou eu? Epá. Isto é tão fixe. Old Lady. Old Lady vai andando bem devagar, com muita já depois de e eu com caralho. Tão fixe. Está o burro, eu não vejo o burro. Ah, já vi. Já prende, arrebentou. Oh, foda-se. Phoenix. E matou-me aqueles. You'll regret that. Puerto Rico. Brilliant. Erna. Boom. Olha, estamos sempre a imitar agora. DJ 8 debaixo do burro sem medo nenhum. Excellent! Oxi! Ei! Just you wait! Flawless! Ei, está a ouvir uma pancada como eu. Oh dear! Yes, sir!
Qual? Onde é que ele está? Quem está a jogar? Rapá. Outro! Mais um! É só burros agora, mano! Já foda-se. Passaram dois? Que sorte aquela! Lindinho! Vamos para aqui e forgot to bring a life jacket! Amazing! Go away! Forgot to bring a life jacket! Supplies! Let's go! Só com o lixo! Aish! Aish, que bujardão! Acerta mais no Louie! Ah, nem fez grandes estragos, fogo! Não, tá mal com isso! Ui, duas horinhas de live, hein? Espetáculo! Não! Oi, oi, oi! Gravidades pelo cu. Ei, como é que acertar na minha? Olha, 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 olha. Oh, que estúpido. É o que eu digo, eu tenho um azar neste jogo. Something. See ya. Hey, jetpack infinite. Só temos uma arma que esse metal boa, não é? Mas é fixe, não é? Excelente! Olha lá, como é que o flight site do Tauli são mecas?
Isso agora está sempre a mudar. Não reparaste? Por acaso não. És, toma. Ei, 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 opa, não. Então, quem que é? É o Lui. O tal Lui já está ali a fumar Gander Night. Não, ele é vaping, pá. É quê? Ele faz vaping. É o que ele diz? Sim, aquilo é aquelas cigarros eletrónicos. Porra, aquela merda manda Gander fumo, não? É, manda lá um burro ali no palácio. Uma turret. Ai ai ai, olha a água. Ai que sorte, meu. Espera aí, eu só já tenho aquilo. Só já tenho aquela minhoca. Alô, Akbar. Tem que ser. Vou sobreviver eu e o Lui. Então não. Ah, não sobrevive ninguém. Ah, sobrevive o Lui. Epá, não acredito. Ah, não. Ganhamos. Vamos fazer um só com granadas. Olha. Porquê que o Elvedere fica em primeiro? Olha, está um desconto qualquer na FNAC. Material gaming de PC. Há aqui uns outros escultadores da Razer, 99€. Razer Kraken Pro. Razer Kraken. Tem aqui a 7.1. Diz. Faz um só com um Holy Grenades. Yeah. Holy Grenades, Banana Bombs e Cluster Bombs. Não, pera. Então. Aí tenho que desligar tudo. Nem skip vai dar para fazer. Eis. Eu nunca fui bom neste jogo. Lembra-me da malta que fazia. Promoções da FNAC e está o Razer Black Widow Chroma a 200€ enquanto eu compro a 160€. Então, é uma promoção, não sabes é qual. O Black Widow Ultimate. Bora, filábio! Que está ali um imã? O que é que o imã faz? Escreveste Malfurion. Sim. É Malfurion. Malfurion. Que burro.
Chupa. I'll have you arrested for that. Grab it. Let's go. Oish. Aí, nem sequer há coisa. Nem sequer há... É, nada. Vai dar tanto tão mal. You cannot find justice. Ai, que bujardão! Out! Oi, Nutter! Wish this had turned up sooner. Será agora pegar nesta live e fazer um vídeo com os melhores momentos? Olha. Those night shifts take it out of you. Espera. Ora, o que é que se passa para aqui para baixo? Vou fazer assim. Um grande Hail Mary. Não. It's about time you were caught, so ai, que estúpido! Que se foda! Watch it. Olha ali tanto Louis! Myself there. I'll see you back at the station. Hello, hello, hello. Go away. Surprise! Que sorte. Que grande long shot que isto vai ser. Foda-se, continuam pessoas a subscrever ao gajo, mano. A quem? Tauli. Ah? O Tauli. Estão sempre. Dois em dois minutos, meu, é impressionante. Epá. You'll regret that. Let's go. Espera aí, este jogo supostamente já saiu cá. Eu não me lembro de ver isto na FNAC. Qual? Boa. Este. Podíamos pegar nisto e pôr na Fox. Ixi. Yeah, porque não? Por acaso vi há pouco tempo o Mike Matei do Angry Video Game Nerd a fazer review isto. Acho que também se podia ir nessa. Yay!
something. 3, 2, 1. We'll need that to get those criminals. More? The evidence room is rammed as it is. E que giro, dá para fazer craft. Sim. Ei, estou a fazer uma brutal, meu. Those night shifts take it out of you. Já sei que não vou acertar isto. It's about time you were caught, Sunshine. Oh, lecas. Pá, chiques. Ai, graças. Então, e essas granadas? É. Tinha aqui logo duas minhas. Até logo. Luke. Curto bem isto. Faz mesmo um som do cagalhão aqui na sanita. Aonde? Ah, como? Wish this had turned up sooner. Bobby on the beat. Ai, mesmo brutal. Time always catches up to criminals. Que é isto? Então foi bué da fraco, meu. What the fuck, man? Ah, yes. É, man. O jogo está contra mim. Pois é, what the fuck. Rubbish. Supplies are here. Yeah. Yes, sir. Isto é bada estúpida, é só dá para fazer dismantle alguma coisa por turno. I'll have you arrested for that. I'll get you. These could turn the war. Ready? Thank you.
Did they just open fire on the police? Hello, hello, hello. Don't put that in the paperwork. Hi. I'm gonna... It's about time you were caught, Sunshine. Brilliant! You can't get away from me that easy. Supplies are here. Let's go. Here they come. Ready to cut. Hey! Three, two, one. Eh, pas filé la puta. Olha, mais c'est un peu bon. I'll have you arrested for that. Flawless. Ish. Para lá, para lá. Yes, sir. Lipa chiques. É, rapaz, eu cheguei a ter razão. É que ainda por cima a versão do Mafia que o Ice Cube comprou é para PC. O que é que isto tem? O Ice Cube é PC Master Race. Ei, tinha que ir para ali, não te ia para o pé de DJ 8. Don't shoot an officer of the law. Officer in action. Onyx. Olha que se foda. Time always catches up with criminals. Oh. I'll see you back at the station. Nearly cuffed myself there. These could turn the war. Let's go. Vocês têm uma sorte de ter sempre minhocas na torre, meu. Chique. Esqueço-me sempre do craft. Do something.
Já, yeah, tipo assim com estas armas, perde um bocado a pica. Está a perder a pica com estas cenas, né? Também é, os níveis também não ajudam muito, meu. Corno. Suspect is severely weakened. Bummer. We'll need that to get those criminals. Agora vai-me calhar a minhoca mais complicada. Hello, hello, hello. Ah, vá lá. Ok. Vou ter estas duas ali também. It's about time you were caught, Sunshine. Ai, que sorte! Toma! Ah, não fez nada? Leave me alone! These could turn the war! Ready! Suspect is approaching. Reporting for duty. Corn. Wish this had turned up sooner. Officer in action. Pursuing my vehicle. Time always catches up with criminals. Epa. Epa, fogo. Não morro. You'll regret that. Chega contra mim. Hello, hello, hello. Away. Hello. Hmm.
Lui. Oi. Lui, tá aí? Não sei. Foi a FK. Hurry. Já foste? We'll need that to get those criminals. Porra, Flávio, tu tens boa da gaja, és boa da botar, mano. Puseste mais minhocas para ti. Eu nem tenho estado a ligar ao jogo. Hello, hello, hello. Tu vens, só fiz craft disto. Well, what have we here then? Ai, não sou eu. Não! Epá! Pronto, olha. Está-se bem. Nem vi aquilo, porra. Supplies. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, cause I miss you, babe. And I don't wanna miss the feeling. Foda-se! Era o que eu estava a fazer agora, meu! I don't wanna close my eyes. Mas vais perder à mesma! Já fiz o Armageddon. O Armageddon faz o quê? Não sei. Estou vivo! Chupa! Ai! Ai, que cagão! Chupa! É que cagão, meu! Cagão, Fónix. Eix. Não deu quase dano nenhum. Tchê, um lindinho. Lindinho. E foi só fazer desmantelar uma Holy Hand Grenade. Yeah. Bem, já chega, né? É? Já chega, né? Não, já chega. Estou um bocadinho farto disto. Ah. Ah, eu vou ficar aqui. Vou um bocadinho ao Warcraft. É, também. A live fica por aqui. Olha,